Quer driblar o medo das questões de matemática do Enem e aumentar as suas chances de acertos? Esse é o terceiro vídeo da série O que mais cai no Enem. E nós vamos te contar quais são os assuntos que nunca ficam de fora dessa prova. Os primeiros vídeos focaram em linguagens e humanas. Vale a pena dar uma conferida logo em seguida, viu? Vamos ao que interessa? De modo geral, é comum vermos questões sobre matemática básica, geometria espacial, geometria plana, estatística e funções no Enem. Muita coisa, né? Mas relaxa aí, vamos destrinchar tudo ao decorrer deste vídeo. Em matemática básica, dentre os conteúdos que você deve ficar de olho estão os números inteiros, números decimais e frações, razão e proporção, porcentagem, potenciação e radiciação, probabilidade, além da famosa regra de 3. Eles podem ser cobrados em questões sobre mapas, finanças e medidas de bebidas, alimentos e tempo. Por isso, é importante que você estude as transformações de unidades de medidas também. Antes de continuar, sabia que muitos desses conteúdos já foram trabalhados nos nossos cronogramas de estudos? Neles, você tem acesso gratuito a indicações de aulas, materiais de leitura e listas de exercícios. Bacana, né? Você pode encontrar esse material clicando no link disponível na descrição. Voltando ao assunto do vídeo, quando for se preparar para as questões de geometria espacial, você deve focar em geometria de posição, que está relacionada à projeção e análise de posições entre retas e planos, e também nos cálculos de volumes e superfícies de cilindros, pirâmides e prismas. Cuidado para não meter os pés pelas mãos. Leia com calma e identifique qual conteúdo a questão aborda antes de tentar resolvê-la, ok? Aliás, em geometria plana, é comum que o Enem teste seus conhecimentos com triângulos equiláteros, quadrados e hexágonos, semelhança de triângulos, área e comprimento de circunferências e também cálculos de áreas de diferentes polígonos. As questões podem ser contextualizadas com uma situação-problema, em que você precisa calcular, por exemplo, a altura de um prédio a partir das medidas da sombra de uma pessoa. Falando em questões contextualizadas, outro assunto que é mestre em aparecer em situações-problemas no Enem é a estatística. Então, para ela, revise interpretação de tabelas e gráficos, além de moda, média e mediana, certo? As questões de estatística abordam as mais diversas situações e, geralmente, as respostas estão escondidas no próprio texto ou gráfico. Basta interpretar direitinho. Então, se liga, hein? E para finalizar, os conteúdos sobre funções também têm uma participação significativa nas edições do Enem. Para se garantir nesse assunto, você deve estudar função do primeiro e segundo grau, funções exponenciais e funções logarítmicas. Ah, e é aqui que você aprende a aplicar aquela amada fórmula de Bhaskara, viu? E esses são os conteúdos mais recorrentes na prova de matemática do Enem. Lembrando que o EA tem videoaulas completas de matemática disponíveis gratuitamente na plataforma. É só clicar no link que está na descrição do vídeo, beleza? Agora que você já sabe quais conteúdos de matemática merecem atenção dobrada, inscreva-se no canal para não perder o quarto e último vídeo sobre o que mais cai no Enem, com foco em ciências da natureza. Ah, não esquece de seguir nossas redes sociais para acompanhar conteúdos educativos sobre o que você viu aqui, hein? Até mais!